Salve Ecossustentáveis, estamos aí para mais um vídeo. Tô falando baixinho para não falar muito alto pé da minha filha aqui no ouvido dela, né? Hoje o vídeo aqui surgiu um vídeo assim bem natural, sabe? Eu tava aqui no terreiro, falei assim, pô, vou fazer esse vídeo. É um vídeo aí muito importante sobre a relação ser humano e animal, né? Então vai ser um vídeo assim bem espontâneo, saiu aqui agora. Eu ia até mandar um outro vídeo essa semana, vou mandar esse aqui. Porque eu acho essas coisas que surgem natural assim também, é gostoso da gente estar fazendo pro canal. A promoção aí, né, volto a repetir para vocês que a promoção Eco 5000 ainda tá valendo, tá? Atingimos aí, nessa semana, batemos aí os 4 mil inscritos. Estou muito feliz aí, mais pessoas acompanhando o canal. Em breve o canal vai ter uma evolução aí, vocês vão acompanhar essa evolução de perto aí, vai ter muita coisa bacana mesmo, não só nos vídeos, tá, gente? Vai ter umas coisas aí super legais que tá para chegar e tá próximo, tá? Bem próximo mesmo. Então assim, eu queria agradecer muito aí os parceiros aí, o Renan Cardoso, que mandou as escovas aí para sortear na promoção Eco 5000, quando a gente bater 5 mil inscritos, e também o Cecil Baliero, né, que enviou aí o kit de análise de água e também a bomba Salubeto, que a gente dá para trabalhar com ela legal no sistema. Então assim, acompanha o canal aí, quem quiser participar da promoção, entre lá no nosso vídeo, tem um vídeo aí no canal que chama As Cerâmicas Chegaram. Você escreve lá e se inscreve no canal, né, primeiramente, e deixa o comentário no vídeo escrevendo hashtag Eco5000. É importante escrever hashtag Eco5000 porque o sorteio vai ser eletrônico, então ele vai procurar essa palavra aleatoriamente, tá? Então nós devemos fazer aí quando a gente bater os 5 mil inscritos. Tá próximo, já não tá tão longe assim mais, né? Já estamos em 4 mil inscritos. E queria agradecer você aí por estar acompanhando o canal, os comentários estão muito bacana. Respondo, tá, gente? Tento responder todos. É lógico que demora um certo tempo, tá? Às vezes quando eu faço uma pergunta para a pessoa, demora um tempo para responder, porque também tem um atendimento meu aqui das plantas, né, e de outras coisas também que eu participo de grupos de WhatsApp. Então tem muita coisa para me conversar com muita gente e às vezes eu fico um pouco embolado, né? Assim, o canal tá crescendo, então a gente vai ficando um pouquinho mais embolado para poder responder todo mundo, mas estou conseguindo, tá? Vou ter que parar. Então vamos na sequência do vídeo, que eu vou cuidar da pitota ali para ela dormir. Um abraço, galera. Um vídeo aí, eu e minha filha, né? Estamos aqui, ó. E olha para você ver como é que é os animais, né, cara? A companhia do nosso lado aqui. Sentou, ficou quietinha lá, ó. A Aninha, né? Não é minha filha, não. Minha filha é a Camila, tá? A Aninha é a galinha que tá aqui do lado, ó. Sentou do nosso lado aqui. O animal cria uma certa confiança no ser humano. E se você trata eles bem, eles... Até galinha, cara, te dá uma amizade em troca, né? Olha você ver, isso aqui parece até um cachorro. Olha lá, ó. Enquanto isso, minha filha ficou olhando aqui as galinhas, elas estão todas perto aqui, bem pertinho da gente. Aí, ó. Todas ciscando aí, tomando banho de sol. E a gente aqui pertinho delas, né? O animal reconhece o dono, né? E também ele sabe quem cuida bem dele. Você vê, não tem medo de mim. Tá do meu lado aqui. Sentou simplesmente fazendo companhia. Isso não tem preço, galera. Eu não consigo nem matar minhas galinhas, falar a verdade com vocês. Às vezes quando tem alguma que tem que matar, porque não tá botando mais, etc e tal. É muito difícil, cara. Às vezes quando eu fico com galinha sem botar. Eu tô com uma aqui, por exemplo, pequena, sem botar nada, não tá botando nada. Mas como ela é a primeira galinha que eu tive, ela tá beirando aí uns 8 anos, eu não tive coragem de matar. Não tive, ela vai morrer de velhice. E as outras, às vezes, quando tem que abater alguma, eu peço a minha sogra para bater, não consigo matar as minhas próprias galinhas. E de vez em quando eu penso, até deixo sem matar mesmo, porque a gente cria uma afeição com um bicho desse, você vê. Como você não vai criar afeição para um animalzinho que senta do seu lado e te faz companhia, né? É bem difícil essa parte aí de ter que comer
carne, né? Eu não critico aí as pessoas que realmente pensam dessa forma, né? Mas é, o mais legal que eu acho que é mostrar nesse vídeo é a amizade dos animais, né, com os seres humanos. Então, dá um abraço para eles aí, tá, Camila? Minha Camilinha tá aqui comigo e a gente, né, a criança viver isso aí é muito legal também. Os animais dão uma oportunidade única para a gente de estar vivendo situações que são únicas, né? E alegra o nosso dia a dia. Eu tenho um cachorro aqui também que faz a mesma coisa, né? É, os peixes ornamentais, ela já está olhando também. Ela fica encantada com os guppies. Então, assim, é uma coisa que não tem preço. Estou aqui no meu aquário de guppies, né? E olha para você ver aqui, ó, que legal. A minha filha, né? Lá, ó, observando os guppies. Vou mostrar para vocês aí os guppies, né? Hoje eu não vou apresentar o aquário de guppies direitinho, não, né? Vou fazer um vídeo sobre isso, então. É mais para te mostrar para vocês aí, olha. Que criação, às vezes, cara, não tem preço. É muito legal para criança, principalmente. Para a gente também faz um bem danado. Né? Aí você vê aí, ó. Observando os guppies. Então é uma coisa que realmente não tem. Não tem preço, cara. Não tem preço mesmo. Isso, eu acho que essa relação da gente com os animais nos torna também mais humanos, né? A gente começa a aprender a respeitar o meio ambiente, respeitar os animais como seres, né? E não como objetos. Então, é ideal a gente fazer as crianças pensarem sobre isso, refletir sobre isso, né? E também criar um apego, né, com os animais. Isso, que nem eu falei, um apego saudável, né, com os animais, nos torna mais humanos. E por último, eu não poderia faltar, né? Ele empolgou, ai, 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 ele empolgou. Ai, gente do céu, ele empolgou. Não, não, não é bela, não. Ele empolgou, ele é muito empolgado. Não tem preço, galera. Não tem preço mesmo. Respeite os animais, não maltrate. Se você adquirir um animal, alimente o direito, dê vacina quando é preciso vacinar. Não deixe o animal sofrer, seja um peixe, tá? Muita gente trata o peixe muito como... algumas pessoas tratam o peixe muito como objeto. Não é assim, cara. Até o peixe está ali, você viu um íctio, né, uma doença, você vai... compra o sal lá rapidão, não deixa o bicho sofrer, tá faltando oxigênio, dá uma forma aí de melhorar esse oxigênio, ou senão você para de criar mesmo, entendeu? Se você vê que não tem condições de criar aquele animalzinho, entendeu? Então, assim, é um ser vivo, tá? Então, assim, vamos ter essa consciência que a gente, quando a gente traz um animal para casa da gente, às vezes a gente tirou até alguns casos, né, de um habitat natural, ou poderia estar em outro lugar vivendo bem melhor. Então, assim, vamos ter essa consciência, né? Os animais são realmente muito amigos e traz uma alegria para casa, traz um ar diferente, entendeu? E se você não tem, pensa aí em ter, né? Um periquito que seja, um cachorro, seja o que for, né? Que nem eu falei, isso aí... não tem comparação. E é isso aí que eu queria passar nesse pequeno vídeo aí dessa semana. Um vídeo simples, né, mas que demonstra aí o nosso, uma coisa muito importante, né, o cuidado com os animais. Espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. Um feliz dia dos pais para todos aí. Eu não tenho pai mais, mas o meu pai marcou muito a minha vida positivamente. É uma pessoa que faz muita falta, mas Deus, né, dá pra gente também um presente de ser pai. Então tô muito feliz aí com esse presente desse ano, né, 2018 aí, que eu ganhei de poder ser pai. E vou deixar aí no final para vocês, né, o folder aí das plantas aquáticas aqui do canal Econós. É um kit de plantas com 5 plantas, mais um brinde. Aí é uma promoção bem bacana. Se você
estiver interessado nessas plantas aquáticas, entre em contato com a gente através dos comentários aí do nosso canal, né? Deixe o seu CEP e o número de telefone que tem o WhatsApp aí para a gente poder fazer o contato. O contato é todo via WhatsApp, mas se você não tiver WhatsApp, pode ser por e-mail também, que tem no folder aí final, ok? Aquele abraço, feliz Dia dos Pais e até o próximo vídeo, se Deus quiser.